logo, família. Preciso da ajuda de vocês. Então, quer um inscrito, corre lá, compartilha o canal, manda o canal pros amigos, pros familiares. Fora que tem outros que vão vir ainda. Então não deixe de última hora. Chega lá e vamos bater a meta de 1000 inscritos. Bora, família. Vamos. Que com vocês a gente vai bater. Deixa o like, seu comentário é muito importante. Me siga nas redes sociais e vai acompanhando. Tchau! Família, bom, só vim aqui gravar pra vocês novamente, pra vocês entenderem mais ou menos como tá sendo essa viagem, vocês entenderem como que tá sendo o lance da pandemia na viagem toda, né? A distância que tem que manter, obviamente, das outras. E, meu, também quero agradecer, obviamente, a Deus pela sua oportunidade de eu estar vivendo um sonho, de estar conhecendo mais lugares, lugares que eu nunca nem imaginei, lugares incríveis. Olha o tom dessa água, olha a cor do sol, o tom do céu, queira ou não, são coisas assim pequenas que a gente dá valor, né? Obviamente. E quero agradecer também por todos os trabalhadores que ainda estão trabalhando nessa pandemia. Você pode ver lá, o garçom tá como? De máscara, obviamente, tomando os cuidados e tendo atendimento aos clientes, né? Como não tem como parar, obviamente, de trabalhar nesse momento que a gente tá. Mas é isso. Se você tá gostando do vídeo, deixa o like, compartilha e comenta aí. Segue nosso grupo lá do Telegram. Tamo junto. Gratidão é uma palavra, viu? Tem um sonho, corra atrás. Não tem de ninguém. Vá atrás, conquista o que é seu. O que é seu, só você pode conseguir. Fechou? E é isso. Acompanha aí os vídeos no canal. Comenta aqui, deixa seu comentário pra ver o que você tá achando. E é isso. Chama aqui, chama aqui. Tchau! Onde que o pai tá? Caminhada aqui, o negócio tá louco. Não tá fácil não.
Disponível aqui na loja Tablas.